E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Beleza? Aqui quem nos fala mais uma vez é Mago dos Mistérios e seja muito bem-vindo ao canal. Se você gostar do conteúdo, dá aquele apoio, se inscreva aí. A cara continua a mesma. O meu contato está aqui embaixo na descrição do vídeo e no título do vídeo. O Mago está fazendo um ritual coletivo para o Mestre Lúcifer na linha afetiva. Interessados, chamar no WhatsApp que está aí embaixo e também. O Exu Tranca-Rua está dando consultas exclusivas. Quem tiver interesse em conversar, tirar uma consulta diretamente com o Exu Tranca-Rua, é só chamar no WhatsApp. A pedido de um inscrito, mais uma vez eu vou fazer um vídeo aqui, tá? Relatando para esse inscrito. Eu até fiz vídeo parecido, mas eu acho que ele não achou. Obrigado. Então eu vou fazer um vídeo atualizado. Dá para fazer amarração amorosa com eguns? É viável este ritual? Vamos lá, vamos esclarecer as coisas. Amarração amorosa com egum doutrinado, egum que tu tem os fundamentos dele dentro de um templo, aonde ele é controlado por outra entidade como o Exu, e teu egum for cruzado dentro da alta, beleza, dá para fazer sem medo, tá? Sem medo, tranquilamente, porque este egum, ele vai trabalhar sob a orientação do Exu que controla ele, tá? E ele não vai fazer loucura, ele não vai te cobrar nada depois. Que foi, Biruta? Quer carinho? Não vai ficar te perturbando. E não é uma faca de dois gumes, tá? Eu tô bem cansado, com bastante sono. Então, tranquilo. Mas lembre-se, é um egum doutrinado. É um egum que trabalha sob o comando de um Exu. E cruzado na alta magia. Tanto o Exu quanto o egum. Hã? Beleza? Entendeu? Vai entender, né? Não tem nenhum problema. Mas agora, se tu vai lá no cemitério trabalhar para qualquer um que não tem doutrina, que não tem uma entidade que o controle, isso é perigoso. Muito perigoso. Por quê? Vai chegar no cemitério com aquele ritual montado, tu vai largar ali, vai chamar um egum, qualquer um, vai chamar qualquer um, tá? Por quê? Porque tu não tem um egum que trabalhe para ti. Chamando qualquer egum, vai saber o que que vai te responder. E outra, e eles podem ficar brigando também pelo aquele trabalho ali. Ou eles ficarem dividindo aquele trabalho, dependendo do tamanho do ritual, vai ter bastante energia. Então é extremamente perigoso tu ir no cemitério fazer um trabalho para qualquer um. Isso pode trazer... É, cansado. Isso pode trazer muitos problemas. Já pensou? Como tu vai no cemitério, tu não tem um egum, tu não sabe quem tu vai chamar pelo nome, não vai invocar nem nada. Tu vai tocar a sineta, vai vir um monte de egum ali. Compreendeu? Eles podem ficar brigando pela aquela oferenda, pra aquele ritual ali. Ou pode dividir entre eles, ou cair que nem cachorro, cada um comer um pouco. Né? Cachorro louco de fora. Não come um pouco e vão lá fazer o teu ritual mais rápido possível, mas vai ser uma loucura e depois vão te cobrar. Por quê? Porque tu não sabe nem quem tu invocou, não sabe nem quem tá te respondendo. Complicado. Wow.
Eu tô cansado, gente. Eu tô assim, ó, louco pra me jogar na cama. Então, isso é pra te ter uma noção dos riscos que tu tem de fazer um ritual com o babo, com um Egum, qualquer um Egum, no cemitério, vai saber que vai te responder, quantos Egum vão comer aquilo ali, senão vão brigar pela aquele ritual, porque não tá direcionado pra ninguém, não tem uma entidade que segure. E se dizer as consequências negativas que ele poderá trazer pra tua vida. E pode. Então, mantenha cuidado, não faça isso, tá bom? Não faça isso. Não deixe o magista fazer isso com você. Se o magista te oferecer um trabalho com Egum, tu pergunta a origem do Egum dele, né? Se esse Egum é doutrinado, se esse Egum fica no buraco, se tem um Exu ou um casal de Exu ali segurando ele, controlando, dominando ele, tá? Trabalhando para ele. Então é isso aí que você tem que perguntar para esse magista. Agora, se ele falar que vai fazer no cemitério, para qualquer Egum, cai fora. A não ser, também tem, né? Quem tem o Egum ali doutrinado, certinho, ir para o cemitério e chamar o seu Egum. Aí não vai deixar outros responder. Ele vai responder. Mas caso não tenha um Egum doutrinado, senta ali direitinho. Fuja da raiva. Pode trazer consequências irreversíveis para você ou para a pessoa que tu mandou, tá? Esse era o vídeo de hoje. Vai ser um vídeo mais curto, porque eu tô louco para dormir. Um beijo a todos e até o próximo vídeo.